Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre cartões caixa. Agora é possível fazer transferência de limite para limite de cartões na Caixa, você mesmo, pelo aplicativo da Caixa, sem precisar de falar com o atendente. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Boa tarde, Leandro. Boa tarde, toda a família Alta Renda. Aqui é o Everton Soares, sou de Curitiba, Paraná. Devido às dicas do Leandro, conquistei alguns cartõezinhos e estou muito feliz pela oportunidade de conseguir alguns cartõezinhos Alta Renda. Então, muito obrigado, Leandro. Para quem não é inscrito, eu recomendo e indico que se inscreva no canal, curta e compartilha o canal do nosso amigo. Ajuda muito ele na divulgação. Então, muito obrigado, Leandro. Fique com Deus e até mais. Gente, a Caixa inovou, reformulou o seu aplicativo e lançou, então, uma modalidade dentro do aplicativo da Caixa, onde o próprio cliente pode transferir limites de um cartão para o outro. Exatamente isso. Você pode pegar o limite do seu cartão, transferir para o outro e depois, caso assim queira, cancelar o outro cartão para não pagar a anuidade. Ou seja, você tira todo o limite que tiver disponível naquele cartão e traz totalmente para o seu novo cartão. Assim eu fiz com o cartão Platinum que eu tenho da Caixa. Peguei o limite do cartão Caixa, transferi para o Visa Infinity. Assim eu dei um upgrade em limites para o meu cartão Infinity. E eu vou mostrar para vocês como é bem simples fazer essa transferência pelo aplicativo da Caixa. Clicando no menu Cartões do aplicativo da Caixa Cartões, você vai ver esta tela que vocês estão vendo comigo. Vai pedir para você digitar a sua digital ou a sua senha. No caso, a minha. Eu entrarei então com a minha senha, que no caso é a minha digital. Então, você está vendo na tela do vídeo o cartão Visa Infinity Crédito, né? Pois bem, esse cartão que você está vendo é esse cartão aqui que nós estamos mostrando na tela do vídeo. No entanto, aqui ele está diferente devido ao modelo que a Caixa colocou para o aplicativo, tá? Mas é esse cartão aqui. No aplicativo, você tem a opção de desligar o cartão, que no caso seria bloquear o cartão, cadastrar um novo cartão no aplicativo. Você pode fazer uso do cartão internacional, ou seja, você pode clicar e habilitar o cartão para uso internacional. Para isso, basta você colocar então compra na internet, habilitar, compras, habilitar, saques, habilitar e colocar data inicial e data final para que você tenha então acesso ao cartão para uso fora do Brasil, tá ok? Também tem a opção alterar data de vencimento da fatura. Clicando na opção serviços, logo abaixo, você vai ver serviços home, fatura, virtual, ponto. E aí você tem a opção de alterar endereço, listar um cartão adicional também, opções de câmbio, alterar data de vencimento, transferir limite e segunda via de cartão. Quando eu clicar então em transferir limites, é ali que vai acontecer a operação de transferência de limite de um cartão para o outro. E aí na opção de serviços, então eu vou clicar em transferir limite entre cartões. Vai aparecer para você o limite total que tem no cartão e o valor disponível, tá certo? E aí vocês estão vendo que no meu limite disponível aparece R$8,63. No entanto, como existe uma margem de segurança do cartão que eu posso usar, a Caixa está me deixando transferir R$45,95, porém eu tenho mais limite após eu pagar a fatura do cartão Platinum para poder transferir para o Visa Infinity. Mas eu vou fazer essa mudança para que vocês entendam como que é que faz, que é muito simples, tá? Então eu posso transferir para o Visa Infinity mais R$45,95. E aí eu vou colocar este valor que está disponível, sempre o cartão que está em cima será o cartão onde será retirado o limite. E o cartão que está embaixo é o cartão que vai receber o limite, tá certo? Assim você faz com todos os cartões que você tem. Pois bem, vou simular. Então eu tenho, no caso, 863 e tenho disponível R$45,95. No entanto, eu irei transferir apenas R$8. A hora que eu quitar a fatura do cartão Platinum, eu transfiro o restante para o Infinity. E assim eu vou ficar com um cartão só e cancelar o outro, tá? Para não ter a necessidade de ter dois cartões. E vou simular.
Pronto. Quando eu simular o limite, vai aparecer que eu tenho disponível, então, para transferir junto ao cartão disponível do Infinity, tá ok? Então, o meu Infinity acaba recebendo este limite aí. Se eu clicar confirmar, o limite, então, passa para o cartão. Pronto. Transferência realizada de limite com sucesso. Ou seja, eu aumentei, então, o poder de limite do meu cartão Visa Infinity. E assim você vai fazer com todos os cartões, caso assim queira transferir o limite de um para o outro. Eu posso conferir todas as faturas que eu tenho junto ao aplicativo e também posso gerar o cartão virtual. Posso também conferir meus pontos e resgatar os pontos por aqui também. Eu posso transferir meus pontos para o TudoAzul, Latam Pass, InMais e Dots. Vamos verificar então agora a pontuação para transferência. Para o TudoAzul, o limite mínimo para resgate é de 4 mil pontos. Para o Latam Pass, também 4 mil pontos. Para o InMais, a partir de 1000 pontos. E para o Dots, a partir de 1000 pontos também. Portanto, tá aí para vocês a mudança no aplicativo da Caixa, onde você pode transferir limites e gerar agora cartão virtual no aplicativo da Caixa. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda, eu achei fantástico essa mudança, né, no aplicativo da Caixa e essa performance que a Caixa vem criando para os seus aplicativos. Eu acho muito didático o aplicativo da Caixa, eu acho que ele tem bastante funcionalidades. Você pode verificar o perfil, parcelamento da fatura também por aqui, renegociação de dívida aqui também, débito automático, cartão virtual, transferência de limites, perfil de gastos e perguntas frequentes, dar um tour no aplicativo pela Caixa, ou seja, o aplicativo está praticamente completo aqui na Caixa, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vamos para os abraços então. Abraço de hoje vai para nossos colegas, parceiros do canal, inscritos aos mais de 528 mil inscritos no nosso canal, aos mais de 62 milhões de views no nosso canal, aos nossos amigos membros, iniciante pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até o próximo, fique com Deus.